Bom, agora fazer a furação nos topos. Como estava regulada aqui a cavilha, ó, para furar placa, eu vou bater lá ao contrário. Assim não corro risco de furar errado, ó. Não dá para furar errado. De todas as maneiras para furar, a que eu achei melhor foi essa daqui, ó. Prender aqui e apertar aqui com grampo, que ela mantém alinhado, porque isso aqui não pode estar assim, olha, não pode furar dessa forma nem assim, ó. Tá? Lembrando que é o seguinte, ó, nós temos a placa, essa daqui vai aqui, ó. Temos aqui, ó, um aqui, se tivesse dois, dois era aqui, se tivesse três, três era aqui. Quem não conseguiu entender, foi furado a placa aqui, ó. E a ideia é furar dessa forma, sempre, tá? Pondo aqui para frente, porque eu fazendo dessa forma, eu não estou invertendo, porque esse furo precisa estar aprumado, mas ele pode estar para lá ou para cá um pouquinho. Se eu fizer isso aqui ao contrário, aí estou tirando fora da maneira que foi furada lá, tá? Por isso que eu vou insistir, tem que furar desse jeito, eu fiz teste. Aí é só regular a frente, e aqui eu posso furar dessa forma, ó, dessa forma, ou dessa forma. O importante é essa placa estar escrito topo aqui, ó, e acertar a frente. Não importa se eu acerto aqui, ó, ou se eu acerto dessa forma, ó, tá? O que precisa ter é o topo. Então aí eu acerto aqui mais ou menos, ó. Pego um grampo. Pode ser um grampo que pegue as duas placas. Como ela é praticamente a mesma espessura, tem que ser grampo que não tenha pino que estrague aqui, tá? Esse grampo aqui não tem, a base dele, ó, tem que ser grampos que tenha a base lisa, ó, lisa, e aqui também não tenha rebarba, ó, senão vai estragar a peça. E não pode ser grampo que não aperte bem, senão é perigoso escapar, ó. Dá uma arrumada aqui, acerta o topo. No caso aqui dessa placa, só vai ser usado para calço, tá? Mas ela precisa estar aqui certinho nisso aqui, ó. Vou pôr mais um grampo aqui, que senão na hora que eu apertar ele vai dar uma movimentada, me atrapalha na hora de furar. Podem ver que está levemente para cá, eu preciso que ela esteja para cá um pouquinho, não pode estar para dentro, tá? Não muito, porque a ideia de pôr aqui é alinhar ela, não fazer isso, ó. Aí eu vou tentar ver se vocês conseguem olhar aí como é que eu vou furar. Aí, ó, vou usar a broca lixada, tal, como eu fiz lá, e vou colocar aqui sem ligar, ó. Vocês vão ver, ó, vou soltar, ó, ó, está solta. Então, ela estabiliza. Aí eu vou com a mão leve, seguro somente o peso da máquina, porque se eu torcer muito vai sair fora. Faço o outro furo aqui, ó. Encosto também sem ligar a máquina, ó. Aí como ela tem um certo peso, eu seguro o peso dela. Se tiver ruim de tirar, gira um pouquinho ao contrário, que aí não alarga esse buraco. Você vai usar, você consegue usar isso aqui para várias peças. Vou fazer agora esse último. Tiro aqui a poeira que fica. Não é para furar essa daqui muito, porque a ideia disso aqui é não largar o buraco. Depois a gente vai furar com a outra. Pessoal, tá demorando que eu tô explicando, mas normalmente isso aqui é bem simples de fazer, viu? Olha, se não saiu fora, ó.
tiro. Agora sim eu vou levar um pouquinho para frente. É bom prender aqui também, ó, porque senão ela vai escorregar para cá, ó. Aí essa peça aqui, ó, vai ser o limitador. Aqui é o limite da máquina e da furação. É, essa peça eu não fiz maior, se você quiser fazer maior para prender, o esquadro aqui, por exemplo, ó, eu vou acertar o esquadro olhando, mais ou menos olhando, aqui ó, furo aqui eu ponho mais ou menos, ó, e aqui eu ponho assim, ó, então ela vai me servir de alinhamento para broca, tá? Posso furar dessa forma aqui, ó. Agora eu vou pegar a outra furadeira, ó, vou furar com a mão esquerda mesmo, porque senão eu tenho que mudar toda a gravação. Fiz esse rebaixo aqui, ó, por quê? Para tentar aproximar um pouco, não precisa ser justo, porque eu levando um pouco para baixo e outra, eu tenho uma referência que é aqui a parada. Alinho aqui mais ou menos, ó. Nesse caso aqui, ó, vou fazer, eu teria que alinhar por aqui, porque eu estou enxergando aqui para lá, mas como vocês estão vendo, eu vou acertar por aqui, ó. Então aqui, ó, mantenho aqui, seguro, travo. Trava a peça, ó, alinho mais ou menos, não preciso ficar medindo, é no olho mesmo, ó, que dá para perceber que está alinhado. Segura aqui, ó. Aqui eu vou ver que tem uma certa folga, aí eu mantenho essa certa forma, que eu travo minha mão e aqui eu consigo ver, ó, ó. Pela essa madeira eu consigo ver se está alinhado, aí eu vou fazer um furo mais ou menos alinhado, ó. Sai um pouco fora, não tem muito problema, porque a intenção, o melhor é o bico, ó. Encostou, parou. Vou fazer aqui agora, nesse aqui também, ó. Mesma coisa. Tá vendo? Olha aqui, ó. Se eu tiver dúvida de esquadro, aí pego alguma coisa que esteja no esquadro e dou uma olhada, ó. Não tem assim necessidade, ó. Tá quase certo, ó. Dou um jeito de travar, ó. Eu tenho uma visão boa, eu consigo olhar mais ou menos e a gente sabe se está no esquadrão. Não, faz isso aqui um pouquinho mais largo, você vai ter certeza, ó. Olha aqui, ó, dá uma acertada aqui, ó, estou alinhando minha vista pela broca, então eu sei se ela está para lá ou para cá, ó, ó, tranquilo, ó. Encosta, eu sei que tem uma folguinha, abaixa um pouquinho. Pô. E vou fazer por último nessa daqui, ó. As das beiradas é mais fácil porque você tem a distância menor, você consegue ver o esquadro. Tiro tudo. Aí vou colocar as cavilhas. Vou colocar sem cola, porque a ideia é mostrar como é que ficou. Aí colocar, ó. Ficou no alto aqui, ó. Devo não ter furado corretamente algum. Agora vou dar um jeito de soltar, ó. Ó, fica firme, ó. Furar um pouquinho mais essa, vai no outro mesmo. Acho que eu não, na hora que eu furei, eu não fui até o final. Ou a cavilha não entrou direito aqui, sei lá o que aconteceu.
Vocês viram que eu acabei de furar, não editei o vídeo. Ó, perfeito. Não tem espaço. Ó, não tem espaço. Tá muito, mas muito pouco aqui, ó. Aqui está perfeito, ó. Vocês vão ver, ó. Esse lado entrou, mas muito pouco para dentro, ó. Mas muito pouquinho mesmo. Isso se deve à inclinação, não está correta a inclinação do furo, que deve estar um pouquinho assim, ó. Tá? Então, vocês viram aqui, ó. E outra coisa, olha isso, ó. Ó. Posso pôr peso, não solta, ó. Ó. Aí a copocola, ó. É, nesse, vamos supor que nesse caso aqui aconteça de eu ter que levar para lá um pouquinho. É, não tem muito problema. O que eu não posso é furar com a broca 2 mm maior, ela fica muito folgada. Mas para dar uma acertada aqui, ó.